Mano, não tem como ele zerar não, tá ligado? Só com tropa assim não, pô. Relaxa. Enche, mas aí ele vai curando, né? A não ser que ele não saiba ir curando. Mas acho que sabe, pô. Os caras estão perdendo muita tropa, pô. Os caras estão perdendo muita tropa. Ah, ele tem muito recurso, pô. E as tropas que estão morrendo, elas não levam recurso não, pô. Todas as tropas estão morrendo, elas não estão levando recurso. Estão só morrendo. Os caras são muito burros. Eu não sei nem se eu posso falar essas palavras no vídeo, mas não tira minha monetização, por favor. É, seria melhor geral, né? Os caras. Aí, deram geral, deram geral. Nice. Os caras. Foi quatro, na verdade. É, pô. Encheu o hospital todinho, tá ligado? Os caras perderam muita tropa, velho. Que isso? Pede pra. Vou pedir pra ele mandar os relatórios. Ele tava em que aliança? Mano, que danada é isso? Quase não tá saindo aqui. Tony não lutou? Mano, eu nem sei se tá pegando minha voz no microfone, tá ligado? Espero que esteja. No primeiro vídeo não pegou. Não consegui nem almoçar ainda, velho. Tá brabo. Que é isso? Tava ansioso. Que é isso, mano? Quando isso acontecer, é, pô. Quando isso acontecer, pode deixar, pô. Eu vou umas 5h30 eu saio. Cara, falta muita gente da TP ainda, velho. Eu não tô entendendo o porquê da demora. É, mas. Os caras não tão dando TP, velho.
Ainda não. Acho que ele tá curando as tropas. Farrado? Ele tá jogando na conta do doutor? Será que quem fez a cirurgia lá dos árabes foi ele? Ele é doutor, tá ligado? Na vida real mesmo. Ele é irmão do Eng, pô. É, acho que sim. É verdade. Deu mesmo. É um belo de presente. É um belo de um presente, velho. Uma conta T5 pro irmão. Mano, deve ter custado muito, velho. Uma conta de. Porque na época que ele comprou a conta, tava 60, 60 milhões, né? 62. E ele já tinha, eu acho que, uns 2 a 3 comandantes maximizado. O Cao Cao, o Minamoto, o Richard. Tinha 3 maximizados, tá ligado? E 3 que são difíceis de deixar maximizado. Porque o Richard só tinha como deixar maximizado na roleta, na Roda da Fortuna. Então ele gastou um dinheirão para maximizar ele. E ainda com o T5, com mais de. Ele tinha quase 2 milhões de tropas de T5 já. Treinada quase. Então custou carinho essa conta, velho. Mano, eu nem sei, velho. Não. Depende, vai, sei lá. Se eu liberar T5, aí aumenta, tá ligado? O preço. Mas por causa dos comandantes, o preço não é muito alto, não. Tá ligado? Não, aí também não. Aí é mais, né? Pô? Aí tu tá me humilhando também, né? Mano, isso deve ser amigo dele, tá ligado? Que só comentou só pra dar bola. Eita, tem que.
Mano, será que os caras não sabem que durante a guerra pode teleportar em qualquer parte do território, não só na borda? Teleportar em qualquer lugar do território que conseguir. É porque tem uns espaços aqui que dava para os caras dar TP e os caras não dão TP. Deixa eu renovar aqui isso aqui e botar. Aonde? Manda localização. Aonde? Ah, eu vi, tô vendo aqui. Que é isso? O doutor também deu TP aqui, pô, ó. Ele deu TP bem próximo também, pô, o doutor. Mano, a gente vai ver nessa guerra quem é que tem mais dinheiro, o chinês ou o árabe. RCF, né? Aquele cara gasta muito, velho. Que isso? Ah, mas é porque ele tava atacando a cidade, né? Diretamente. Mas, mano, a diferença dessas baleias que pega T5, tá ligado? É somente comandante e quantidade de tropa. Só isso. Ele tem tanto poder por causa da quantidade de tropa que ele deve ter bem mais do que as baleias da gente. Só que isso aí, tipo, o cara sabe quem é que paga mais mesmo na hora da guerra, tá ligado? Quem se manter mais na guerra pagando é que gasta mais. Ou acha aí o. Cadê o rei do 1403 RCF? Eu quero spamar scout nele. Botar um marcador, spam scout. Cadê ele? Aqui, achei. A minha tá suave aqui. Ah, não tá tipo dropando não, tá ligado? Mano, vocês acreditam que eu esqueci o nome do bagulho, velho. Batedor, velho. Oxi. Eu esqueci o nome do batedor, velho.
Que isso, olha o relatório, ele mandou aqui, deixa eu ver. Eric perdeu 92k aqui de infantaria, 97 de tropa mista, 89 de tropa mista de novo, 94. Caraca, velho, só aqui ele já perdeu quase 300k de tropa, velho. Deixa eu ver se todas são. Ele me enviou aqui. Todas T5, pô. Todas T5. E o Eric não. Ou. Oh, e o Tarik não perdeu nada. Ele perdeu 99k de cavalaria T5, velho. Mas não foi o Eric, não. Foi outro, foi outro. Mas, pô, 100k, velho. 77 mortos de infantaria T5, outra aqui. 80k. 131k, velho, o cara perdeu. T4, cavalaria. 118k, velho, que isso? Meu Deus, velho, tem um cara que perdeu 164, velho. Pera aí, pô. 133k. Que 149. Pô, teve um cara que atacou de Lohar aqui, velho. 151k, 152. Meu irmão, velho, os caras perderam muita tropa, velho. Ô, oh, manda escoteiro aí no pra ele ficar lagado. Ele vai mandar um e-mail, vou zerar todos. Ele deu TP perto da Fortaleza agora. Tá maximizado não, pô. Tá? Deixa eu ver. Tá, verdade. E o Carlos só falta uma pra maximizar. É. Brabo. Não morreu não, pô. Tá tendo guerra em algum lugar aí, velho? Tô procurando aqui pelo mapa e não acho. Acho que agora os caras desanimaram um pouquinho, viu? Ele foi curando, certeza, pô.
Deixa só o batedor chegar para mim ver. Tu não tá vendo não? É quase, ele perdeu quase 400k de T5, pô. É, só foi tropa T5 ele. Ah, mano, quem manda os caras ser burro, velho? Não, é, os T5 eles é, pô. Mano, 200k de tropa é o que eu tenho de infantaria, tá ligado? Imagina eu perder todas as minhas infantarias só em um ataque. Acabou tipo a guerra pra mim de usar infantaria, tá ligado? A aliança do 1402 começou a construir bandeira. É, aqui do lado, pô. Aqui, ó. Vou mandar aí na aliança. Eles construíram um AF, pô, aqui do lado da passagem. Aí pularam a montanha. Com essa aliança agora eles podem atrapalhar a FNA, tá ligado? Porque... Ah, mano, mas os caras, sei lá, velho. Não, eu tô ligado que eles são fracos, pô, mas. Olha, ele tá com. Ele tem 106 milhões de alimento, 144 de madeira. 459 milhões de pedra, 118 milhões de ouro. O Eric. Aí ele tem 1 milhão e 300 de arquearia, 1 milhão e 200 de cavalaria, 500 mi 500 mil, 564 mil de infantaria, tudo T5. 412k de cerco T5. E ela ainda tem 248k de T4 cavalaria. Ele deve ter tanto recurso ainda, velho. Guardado, tá ligado? Bom, agora que acalmou mais, eu vou parar o vídeo e aí eu começo na próxima.